Fala social media e pessoas que trabalham com as redes sociais. Seguinte, vim aqui falar uma coisa muito importante hoje, que diz respeito às palavras-chave do Google. Ai, Jane, precisa usar palavras-chave do Google, quem anuncia no Google? Ou quem faz post blog? Não, cara pálida. Precisa usar o planejador de palavras-chave também, quem usa as redes sociais. Como assim? As palavras-chave interferem na rede social? Presta atenção que eu vou te contar toda essa milonga. Quando você vai falar nas redes sociais sobre um assunto, por exemplo, tinta de cabelo. Sim, você vai falar, você vende, você tem uma loja de vender tinta de cabelo. E aí, você precisa desenvolver conteúdo para o seu Instagram, para o seu Facebook e, nossa, se for para o YouTube, mais importante ainda. Mas você precisa desenvolver conteúdo para vender os produtinhos da sua loja. Qual que é a primeira coisa que você tem que entender sobre o seu conteúdo para começar a produzi-lo? De que forma as pessoas procuram esse conteúdo? Ah, mas elas vão procurar dentro do Instagram, vão procurar dentro do Facebook? Não necessariamente, porque a gente sabe que a diferença entre o Google e o YouTube e essas redes sociais como Instagram e Facebook é que no Instagram e no Facebook as pessoas scrollam o seu feed e vão recebendo ali, param quando alguma coisa interessa a elas. Já no Google e no YouTube, as pessoas vão lá procurar por algum assunto. E aí você programa o seu conteúdo de acordo com o que as pessoas estão procurando e pã! O YouTube entrega na mão de quem procura aquele conteúdo que você produziu. Essa é uma diferença básica. Porém, se você entender muito bem como as pessoas estão procurando um assunto no Google, ou seja, quando você coloca lá tinta de cabelo no Google e o Google preenche a continuidade da sua frase, ele fez isso de acordo com o que as pessoas já procuraram, com a frase longa que as pessoas já procuraram. Então, se você utilizar o planejador de palavras-chave para saber que frases são essas que as pessoas procuram sobre o seu assunto, você pode utilizar essas frases que já são familiares às pessoas porque elas estão procurando dessa forma nas headlines do seu conteúdo, tanto no Instagram quanto no Facebook. E olha que lindo, as pessoas vão prestar mais atenção nos seus posts se aquilo talvez coincidir com o que elas procuraram no Google hoje. Olha, e não é? Procurei no Google como pintar a sobrancelha com henna e casualmente eu vi esta mesma frase que eu digitei no Google no perfil da loja de tinta de cabelo que eu sigo. Não é lindo? Então, como sou magnânima, como sou uma pessoa generosa, eu fiz o seguinte, eu peguei uma aula sobre planejador de palavras-chave que Dioninho, que é o responsável por esse segmento aqui dentro da Like, produziu para os alunos do Criadores de Conteúdo e vou disponibilizá-la como uma espécie de amostra grátis do meu curso aqui para vocês. Então, no primeiro comentário e na descrição desse vídeo está um tutorial sobre como utilizar o planejador de palavras-chave para identificar de que forma que o seu público está procurando o seu assunto nos buscadores do Google. Isso é muito rico, isso é muito importante e qualquer pessoa que trabalha com qualquer coisa no meio digital deve saber usar o planejador de palavras-chave para confeccionar a sua estratégia de conteúdo. Jane, mas eu não sei como confeccionar minha estratégia de conteúdo. Bom, né? Então, é porque você não é meu aluno ainda, porque se você fosse, você já saberia de tudo isso. Então, cara pálida, se é para resolver esse problema de estratégia, de criação de conteúdo de forma rápida e inteligente, já sabe que existe um curso com a Tia Rê aqui, chamado Criadores de Conteúdo, que eu também deixo a descrição em todos os meus vídeos. Então, gente, ninguém mais produz conteúdo sem perguntar pro tio Google o que as pessoas estão procurando a respeito daquilo. Valeu? Então, já sabe, terça e quinta estamos aqui debatendo todos esses assuntos do universo do marketing digital, às vezes coisas de neuromarketing e muitas vezes coisas de marketing de conteúdo, como foi o caso desse vídeo, tá? Então, um beijo, te inscreve no canal se não está inscrito e me aguarde que venho sempre
com novidades. Beijoca da Rê!